Fala aí, galerinha, e aí, meus trutas, como é que vocês estão, de boa? Então, nesse vídeo aqui que eu tô mandando pra vocês de Airsoft, é um apanhadão, entre aspas, de um rachão que a gente fez lá no manicômio, com o clã do War Dogs e mais alguns outros clãs. Então eu separei alguns kills meus aí, pra meio que mostrar pra vocês como é que eu jogo rushando e tudo mais quando eu não tô jogando de médico. Então dá uma olhada aí, espero que vocês curtam o vídeo. Tamo junto, é nóis! Peguei mais um aqui. Tem mais um pra esquerda. Tem mais um pra esquerda. Eu já peguei um na direita. E os caras aí? Invadiram? Passou do lado. Peguei um. Um ou dois. Ô Luz, aqui é nosso. Nem dá cara. Dá cara que aqui é nosso, irmão. Aqui é nosso, aqui é do FK, mano. Aqui é do War Dogs. Vai estar atirando aqui, tá vendo? Boa, tem aí? Tem aí? Pegou mais um? Os caras não vão entrar aí nem fodendo. Caralho, pegou na árvore, velho. Ô, tô marcando aqui. Tô no meio do mato. Tô no meio do mato. Ali, ó, no meio do mato ali, ó. Ó. Ali, ó. Tá deitado ali. No meio do mato. Ele tá no meio do mato, deitado. Tá vivo? Tá vivo? Sobe lá.
Eu tomei? Ô, você falou que eu tomei? Esse cara aí. Ô, tomei. Caralho! Morri! Bom, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esqueçam de curtir, compartilhar e clicar no botãozinho de subscribe aí para dar aquela força aqui pro meu canal, hein, galerinha? Então até semana que vem, tamo junto, fui!